clash is upcoming between me and Horizon. Outro e dei um tiro. Parceiro deitou, parceiro deitou. Oh, vou salvar eu. Clica, cão. Eu vou pela costa, ela. Panda. É o panda. Não, mano, é o primeiro, é o favela. Só ele que matou. Tá para o meu pular. Aqui, olha aqui. Deitei. Acho que fui eu que matei o favela. Não sei. Aí, ó, do primeiro passe é o último aí, ó. É, Gustavo, do primeiro passe é o último.
formada na USP. Até na USP. Já vi. Não é o do primeiro passe. É o panda. É o panda, é o panda. Eu que matei o primeiro passe? Hoje não contei esse papel não? Estava chegando pelas costas dele. Acabou?